Está aberto até o dia 20 de janeiro o processo de pré-matrícula para novas vagas nas creches de tempo integral em São Luís. De acordo com a Secretaria de Educação, são cerca de 300 vagas. Todas as crianças que estão na rede já foram é, matriculadas ou seja, é automática a matrícula das crianças que estão na rede. Todas as crianças que estão saindo da educação infantil com 5 anos já vão matriculadas automaticamente na primeira série do ensino fundamental. O período para a realização das transferências internas também já aconteceu, já está sacramentado. Agora, a prefeitura de São Luís, por meio da Semed, está oferecendo vagas novas. As inscrições são feitas exclusivamente pela internet, através do Sistema Municipal de Administração e Controle Escolar, sislame O link está no portal da Prefeitura de São Luís. Para acessar o sistema, os pais têm computadores disponíveis na Secretaria de Educação, além da Secretaria de Assistência Social e Conselhos Tutelares. Todo um apoio, a Secretaria está à disposição, tem vários espaços para eles utilizarem. Além disso, nós estamos pedindo também a nossa colega da Secretaria de Assistência Social, de Ação Social, ah, para ela colocar também à disposição os computadores dos CRAS e dos, dos CRES, não é isso? E também estamos solicitando o apoio dos companheiros dos conselhos tutelares, que eles também têm máquinas, para que os pais não tenham que pagar lan house e depois também fazer matrículas erradas. Não é? A Prefeitura de São Luís tem quatro creches em período integral. Na Cidade Operária, Chácara Brasil, Recanto dos Pássaros e esta aqui na Camboa. Juntas, elas atendem a aproximadamente mil crianças. Em fevereiro, deve ser inaugurada uma nova unidade no bairro Morada do Sol e até o final de 2020, a previsão é que a Prefeitura entregue mais oito unidades.